Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Já estamos atrasados. Se continuar, esse motorista parece que vamos acabar congelando. Olá, tudo bem? Olá, motora, beleza? Bom dia, olá, tudo bem? Olá, bom dia. Olá. Se continuar frio assim, vamos acabar congelando. Eu sinto os peitos de choro. Thank you.
Alfredo, como está frio? Olá, aqui. Tudo bem? Olha o caldo da Nani, hein?
Olha o carro do Danone, hein? Olha o carro do Danone. Banana comprida é R$1. Olha o carro do Danone, hein?